E aí galera, beleza? No vídeo de hoje eu vou estar trazendo aí pra vocês quanto que eu gastei no som da Montana. Vou falar tudo pra vocês aí, acompanha o vídeo. Se você não é inscrito, já se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações e deixe seu like aí. Valeu, é nóis, tamo junto, vamos pro vídeo. Agora quanto que eu gastei na parte traseira aqui. Na caixa dos alto-falantes, na caixa das cornetas, na caixa das baterias, eu gastei 1.600, sem pintura. Com a pintura ficou mais R$300. Nos alto-falantes Ultravox 400, eu gastei R$3.000 nos todos. Nas cornetas, nos Twitter e eu gastei mais R$700. Nas 12 baterias, se eu não me engano, ficou em 2 cantos porque eu não tinha os cachos. Agora vamos lá pra dentro que eu vou falar quanto eu gastei lá no interior, beleza? É isso aí galera, no painel aqui vai aparecer só a frente dos módulos aí com acabamento e tudo, eu paguei R$300 nele. Na Taramps MD 1200 para tocar o interior, eu paguei R$400 nela. Na Taramps T40.000 para tocar os 12 alto-falantes, eu paguei R$1.200 nela. No processador Pro 2.6 eu paguei 280 nele. Na Taramps DS 800 eu paguei R$350 nela para tocar corneta e Twitter. Na fonte 60 amperes da Taramps também paguei 320 nela. Na fonte TH 10 amperes para alta voltagem eu paguei R$700 nela. No sequenciador eu paguei R$90 nele. E no voltímetro 12 volts eu paguei R$70 nele. Nos alto-falantinhos do interior tem 2 atrás e 2 na frente, eu paguei R$200 cada um, deu R$800 nos 4 da Seven Drive, 200 ms cada um. Na bateria do 12 volts eu paguei R$450 nela, mais 50 na caixinha de madeira. Aqui nessa caixinha preta aqui, se esse vídeo bater 100 like, eu falo para que serve ela. DVD da Pioneer, o modelo dele é o AVHX 7880, eu paguei R$1.800 nele. É isso aí galera, esse é o interior da Montana. Galerinha, finalizando mais um vídeo aí pra vocês. Se você não é inscrito, já se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações e deixe muito like nesse vídeo, hein? Valeu, é nóis, tamo junto, até a próxima.